Oi, galerinha, tudo bem? Vamos para mais uma aula e agora no tema de música, sons com o corpo. O que isso significa? Percussão corporal, tá bom? A professora vai mostrar para vocês imagens aí de alguns grupos brasileiros musicais que trabalham essa técnica de percussão corporal, tá bom? Então, para vocês eu tô mostrando um, tá? Ele se chama Marcos Vieira, tem uns vídeos bem legal de várias atividades, tá? Criando sons com o corpo, tá bom? Também tem um grupo Palavra Cantada, que vocês devem conhecer. As músicas deles também, eles usam bastante de alguns vídeos, sons com o corpo. E tem um outro grupo, tá? Que se chama Barbatuque. Eles foram criados em 1995, tá? Então eles gostam de demonstrar que o corpo tá que a música tá no corpo das pessoas. Então a música tá nas pessoas, tá? Então é um grupo brasileiro aí que trabalha bastante percussão corporal, tá bom? Grupo bem legal. Se vocês tiverem a oportunidade, pesquisem sobre esses vídeos, assistam, tá? As músicas são bem legais e as atividades também bem interessantes. Então vamos lá para agora para nossa atividade. Hoje vocês estarão desenhando, lembrando que antes de fazer qualquer desenho, tem que fazer o retângulo bem grande, tá bom? Colocar o nome aqui em cima ou aqui embaixo, tá? Então, o que vocês estarão fazendo? Vocês estarão desenhando 3 bonequinhos aqui, ó, tá? Então, vocês vão desenhar algum batendo palma, outro pode estar batendo na perna, tá? Outro pode estar batendo na barriga do jeitinho que vocês conseguirem. A professora vai colocar aqui para vocês, ó, olha, eu fiz esse desenho mais simplesinho, tá bom? Que de repente pode facilitar para você aí uma ideia, tá? Não precisa copiar o da professora, mas a professora fez esse assim, mais simples para vocês verem que dá para fazer também, tá bom? De repente você não consiga fazer algo muito elaborado, então você pode desenhar desse jeito, tá? Você tá vendo aí que o bonequinho tá batendo na bochecha, o outro batendo uma mão na outra e o outro na perna. E agora a professora vai colocar um outro desenho. Esse a professora deixou mais chique aí, ó, tá? Esse está batendo na barriga, está batendo as mãos lá no alto, e esse aí sentou e também tá batendo palma. Você viu que legal? Tá? Então vocês vão estar desenhando, pintando do jeitinho que vocês conseguirem. Tira foto e manda aqui para a professora. Espero que vocês gostem da atividade. Tchau, tchau e até a próxima aula.